A Bola Não Para está lá para você que acompanha através da Live TV, pela Claro TV, canal 527, São Paulo, Grande São Paulo, Baixada Santista, canal 526 para o Grande ABC e para você que está na Vivo TV também, canal 609. Live TV tem o Instagram, Live TV SP, YouTube, Live TV São Paulo. Está no YouTube, se inscreva no meu canal também, canal do Fred Júnior. Toda semana uma entrevista nele falando de esporte para você. Hoje a gente vai falar de um clube que está aparecendo no futebol de São Paulo, o futebol brasileiro também, é claro, em relação à formação de base, categorias de base. Cada vez mais a gente sabe, o futebol é o sonho de qualquer garoto, de famílias, né, no sentido de, quem sabe, seguir a carreira como jogador de futebol e ser aí um jogador bem-sucedido, não só em grandes clubes, mas também, é óbvio, ninguém esconde isso, a parte financeira, né? E a gente sabe o quanto que o futebol mexe com milhões, mas não é fácil. Esse caminhar não é fácil, é um funil. Muita gente para pouco espaço. Mas tem um clube que trabalha essa garotada e é importante, a gente vai saber mais da história, mais desse trabalho e pelo que eu pude pesquisar, claro, se não virar um grande jogador que esteja caminhado para a sua vida também como futuro. Né? Às vezes não deu certo como jogador, mas você está encaminhado para ser alguém na sociedade e isso que vale também a categoria de base. Isso tem que ser bastante trabalhado também no futebol brasileiro. Estou com o Walter Júnior, presidente do Referência Futebol Clube, que agora se tornou SAF, mas tem esse trabalho voltado à base. E o Walter está aqui para contar um pouquinho dessa história. Walter, prazer recebê-lo aqui. Tudo bem? Seja bem-vindo. Tudo bem, Fred. Muito obrigado pelo convite. Para mim é um prazer, uma honra estar aqui com você. Que isso, a honra é minha. Você foi boleiro já, meu caro. Eu fui dar uma pesquisada aí. Foi boleiro. Jogou aonde aí? Ah, eu não cheguei a me profissionalizar, tá, né? Mas como todo garoto, tive o sonho. Sonhou. Comecei a jogar futebol desde cedo. Fiquei naquela fase dos 17 anos, se vai ou racha. Eu estava no Nacional na época, para jogar Copinha, na época Copa São Paulo, né? Sim. Era da geração onde eu treinava com Deco, treinava com Paulo. Caramba. César, que também se profissionalizou, lateral direito. Sim. Que, né, foi pro Flamengo depois. E ali era aquela dificuldade, a gente sabe, como você mesmo na sua introdução falou muito bem, é muito complicado, muito difícil. Tive bons estudos e nessa decisão aí decidi estudar, sou formado em educação física, tenho mestrado na área esportiva, então não me arrependo porque eu acho que hoje ajudo a muitos outros atletas a pelo menos terem também um caminho, terem aquela decisão, né? A gente apoia até o máximo que dá aquele atleta que quer seguir a carreira de futebol, mas como você mesmo falou, a gente tenta estar sempre perto das famílias para que todo mundo entenda que é muito importante ter um segundo caminho, ter o caminho dos estudos, o caminho que vai dar uma sequência caso ele não consiga se profissionalizar. Legal. E para você foi frustrante não ter sido jogador? Foi difícil. Eu acho que para qualquer um é difícil, mas aos poucos você vai se acostumando e entendendo que você tem outra missão, né? Hoje eu costumo dizer que eu trabalho com o trabalho dos meus sonhos. Sim. Porque eu trabalho com futebol, então sempre foi a minha paixão. E trabalho com criança, adolescente, formação, desenvolvimento. Sempre foi, desde quando eu entrei na faculdade, sempre despertou isso em mim, aquela vontade de ensinar algo, ver a evolução, ver o desenvolvimento, ver as conquistas, não só a conquista esportiva, mas a conquista desse desenvolvimento, dessa melhoria como atleta e como pessoa. Então, foi difícil, mas acho que isso me ajudou muito como pessoa e eu tento também transmitir isso para os nossos atletas. Porque não é o caminho, não é nada fácil, né? Não, não é mesmo. É um caminho, aquilo que eu falei, é um funil. E muita gente já fala, né? E não menosprezando, porque acho que tem que estudar bastante mesmo. Mas passar na USP, por exemplo, na faculdade, é mais fácil do que jogar futebol profissional. Tamanha dificuldade que é para você ser aí um jogador de talento. É complicado porque a gente tem a figura do jogador profissional e achando que todo mundo é aquele atleta da Série A que ganha muito milhões, acima da média. Vai ficar famoso, vai jogar famoso, na Europa. Sabe? Isso, e aí estudos comprovam, né, que nem precisa nem de muitos estudos. Se a gente analisar, se a gente fizer uma busca no Google ali, a gente vai ver que existe um campeonato de Série D, existe um campeonato no interior de qualquer pequena cidade do Brasil e que existem atletas que lá estão, existem elencos, existe um reserva desse. Então, existe um jogador que não é convocado também lá no interiorzão. Então, esses também, às vezes, são profissionais, mas são profissionais que ganham muito pouco, que têm muitas dificuldades. Então, que é a grande maioria do futebol. É a maioria, exatamente. Aquele 1% ou menos de 1% é que realmente está aí nos holofotes das televisões e da fama. Né? Com certeza.
E como que surgiu o Referência aí? Como que é esse projeto? É, o Referência foi fundado em 2018. Eu fundei em 2018 o Referência depois de mais ou menos com uma necessidade. Aquele foi um empreendedor meio que fui empurrado para isso. Começou como um projeto, uma escola de futebol. Você o que era? Uma escolinha era, de futebol isso, no início? No início era. Eu fui coordenador da FCB Escola, a Escola Oficial do Barcelona. Isso, durante 5 anos. Aqui no Brasil. Eu morei na Espanha, então a história é longa, mas eu vim da Espanha, de Barcelona, para o Brasil, meio que engatilhado nesse projeto. Mas por que você foi para Barcelona? Eu fui para estudar. Estudar. Eu fui finalizar os estudos, fui para Liverpool, depois fui para Barcelona. Era o início de não saber muito bem para onde, que caminho eu ia seguir, e no final fiquei 10 anos lá. Então, bebi da fonte do que é o futebol catalão, comecei a buscar meu espaço com relação ao futebol. E quando eu voltei para o Brasil... já vim engatilhado nesse trabalho como coordenador da FCB Escola, da Escola do Barcelona em São Paulo. E aí lá você trabalhou, fez alguma função? Lá eu fiz de tudo. É? Era um cara novo, sem documentos oficiais, então fiz um pouquinho de tudo, mas sempre buscando o lado do futebol. Sempre que tinha eu jogava, então lá eu voltei a ser jogador, como você falou que fui boleiro. Aqui eu parei com 17, fui estudar. Então, joguei os campeonatos amadores de Rio Claro, fiz o Unesp em Rio Claro. Então, joguei os campeonatos amadores, joguei os universitários, tudo que eu podia jogar, mas nada profissional. Tá. Quando eu fui para lá, eu fui batendo na porta dos clubes, fiz um teste, eu tinha 24 anos. Voltei a ser jogador. Então, lá eu tinha meus treinos, eu tinha minhas viagens, eu recebia. E todos os times pelo qual eu jogava, eu também dava treino. Tá. Falava com o meu supervisor, com o meu coordenador, olha, eu sou profissional de educação física e tal. Ah, então pega essa molecada aqui, né? E fui pegando sub-10, sub-11, fui crescendo e fui desenvolvendo também essa parte de treinamento, bebendo da fonte de uma né, universidade do futebol ali, da Catalunha, do modo de jogar, da forma como eles atuam. Então foi bem legal, porque quando eu voltei para a FCB Escola, já tinha o contato, já falava um pouco do catalão. Eu fazia a ponte entre os coordenadores catalães, né, que vinham diretamente de Barcelona, com os treinadores daqui. Tá. Então, eu fiz essa ponte e comecei um pouco a lidar com essa parte de gestão. E para você chegar até o Barcelona, que foi botando a cara mesmo? Para você, eles têm... Eu já conhecia, né? Eu conhecia a FCB Escola, tinha fundado em 2017, não, perdão, e no ano anterior que eu vim, em 2012... tinha fundado no Rio de Janeiro. E um amigo em comum que estava aqui, morava comigo em Barcelona, olha, estão pensando em abrir em São Paulo, eu já estava pensando em voltar com a família, meu filho nasceu lá. Ah, então, Então um filho espanhol. Eu tenho um filho... Catalão e espanhol. Tenho um filho espanhol. Que lá é bem assim, né? É catalão. É um assunto para outro podcast. Enfim, a gente já estava pensando em voltar, então eu voltei meio que engatilhado. Olha, se alguém vier... E eu também estava bem seguro, falando assim, se eu voltar para o Brasil e realmente for existir uma escola do Barcelona em São Paulo, eu sou o melhor cara para ser coordenador, porque eu conheço bastante. E não foi diferente, foi legal, foi muito prazeroso, aprendi muito, desenvolvi muito com esses treinadores. E em 2018, o próprio projeto já estava se desfazendo, caindo comercialmente, a coisa não andava muito bem. Eu saí, fui liberado e já ainda pensei... Ainda tem ou não tem mais? Tem outro... Tem a mesma do mesmo formato, não. Sim. Tem um outro projeto. Barça Academy, eu nem sei se está em São Paulo ainda, mudou bastante. Em 2018 aconteceu isso e aí eu já engatilhei pensando, vou permanecer em São Paulo e vou fazer uma escola de futebol. Diferente da ideia de escolinha de futebol, que era uma coisa muito fechada, a gente já pensava em algo de competição. Tá. A gente já pensava assim, vamos competir para a gente ver que nível de conhecimento a gente está em termos dessa metodologia nova que chegou aí, como é que a gente vai... Será que funciona mesmo fora da bolha, digamos assim? Sim. E foi isso que aconteceu. O Referência entrou já no primeiro, assim, na primeira semana de trabalho, a gente já tinha 60 crianças treinando, os meus treinadores, que eram os isso atuais em qual treinadores. Local? Isso em qual local? A gente iniciou no Anhanguera, ali na Rua dos Italianos, ali no Bom Retiro. Tá. Aí aluguei o campo, foi ali, na marra, foi na raça mesmo. Tá. Os pais abraçaram a ideia, os atletas vieram junto com os pais. Como foi treinadores prospectar também. O pessoal? Tem uma escolinha chegando, como que foi fazer essa... Foi através dos contatos que eu tinha, né? Tá. Da FCB Escola mesmo. Tá. O projeto de competição da FCB Escola estava acabando. Na verdade, tinha acabado. Sim, então você pegou aquela... Todo mundo que tinha rede nível, de dados, aqueles todo contatos. Todo mundo que tinha nível competitivo, que eu sabia que tinha nível competitivo,
ia ficar sem jogar. Tá. Né? Aquele ano ali, das categorias de base. Eu falei, olha, estou montando um projeto. Quem quiser, vai acontecer, vai competir. E não foi diferente. A gente competiu todas as categorias, do 10 ao 17, na Associação Paulista de Futebol, na Copa Cajiva, em várias outras copas. A gente entrou na Ibercup logo de cara, que foi o primeiro ano da Ibercup em São Paulo. Já conquistamos também algumas visibilidade e também conquistamos a série bronze, um campeão da série bronze, vice-campeão da série prata, começamos a aparecer no cenário. Sim. E aos poucos isso foi desenvolvendo. A referência começou nessa forma, os pais subvencionando o projeto com mensalidades e foi crescendo. Eu comecei a vender essa ideia para alguns investidores, porque meu sonho sempre foi, a partir do momento do referência, sempre foi crescer e disputar o Campeonato Paulista, de alguma maneira. Você queria participar de um Paulistão? Eu queria participar do Paulista. Era isso, era uma meta, uma meta mesmo. De um sonho foi virando meta e eu fui buscando os caminhos. Como será que a gente consegue? A primeira ideia foi aluguel de camisa. Não é uma coisa muito legal, mas eu não tinha outra saída, porque Só para explicar, custoso. Né? O aluguel de camisa você teria o material isso, humano. Isso, exatamente. E aí o time usaria. O time, como o campeonato é muito caro, sim, algum time que fala. Já tem a licença ali, a liberação da Federação exatamente. Paulista. Exatamente. O meu sub-11 e o meu sub-13, por exemplo, não vão disputar. Eu falo, posso disputar com a sua camisa? Sim. Algum time já afiliado? Sim. A ideia era essa inicialmente. Quando em 2017 para 2018, a federação abriu uma resolução para filiação de base, que é onde nós estamos filiados hoje em dia. Quando eu li aquilo, eu falei, é isso. Fui atrás, pesquisei, fiz os cursos, fui atrás mesmo. E existia um custo que não era tão alto quanto o custo para se filiar como um clube profissional. Sim. Se filiar um clube profissional, você tinha que ter um estádio para 5 mil pessoas no mínimo, a licença era muito cara, todas as exigências, contratar profissionais, carteira CLT e tudo mais. A licença de base foi uma ideia da federação que, por sinal, sensacional, ela permitiu a projetos como referência na época virarem clubes de base. Então, hoje, o referência tem a licença especial de base, filiado à federação, podendo jogar do sub-11 até o sub-20. Que é o que hoje é a página onde nós estamos. A gente começou bem devagar no primeiro ano, no segundo ano aumentou, a gente começou com 15 com 17, no segundo ano fomos para o 11, 13, 15 e 17, no terceiro ano a gente já tinha o 10, o 11, o 12, o 13, e esse ano, né, no 2024, a gente iniciou com o sub-20. Essa transição foi quando eu comecei a vender a ideia desse projeto para alguns investidores e encontrei junto com os meus sócios, né, os meus atuais sócios trouxeram um investidor. Então, hoje nós somos, na parte da gestão, três sócios, eu, o Carlão e o Marcão, e um investidor que é quem banca toda essa operação. É o cara que realmente fez o referência acontecer como clube. Bacana. E só para, antes de ir para o próximo bloco, esse investidor é do futebol ou é um cara alheio ao futebol? Ele conhece muito do futebol, mas ele não é da área esportiva. Tá. Ele é da área financeira. Ele acreditou apaixonado no projeto. Isso, acreditou no projeto que viu que tinha solidez esportiva, educacional. Foram muitas reuniões para a gente convencer de que ele estava realmente investindo em algo sério. Legal. Estamos conversando com o Walter Júnior, presidente do Referência Futebol Clube, um clube especialmente voltado à base. Já no próximo blog a gente vai voltar a falar a respeito, porque não sei, será que dá uma coçadinha, será que eu tento um profissional, será que eu não tento? A gente vai saber mais detalhes aqui depois do intervalo aqui no A Bola Não Para. O intervalo tá aí, mas ó, não sai. Já vai ter o segundo bloco, continuidade da entrevista, mas dois recadinhos rapidinhos para você. Seja membro aí do A Bola Não Para, né? Você já deu o seu like? Não deu? Dá o like aí. Já se inscreveu? Se inscreva aí e seja membro. Ao lado da inscrição tem lá, seja membro. Clica lá, tem duas possibilidades para você poder aí ser membro e ter informações exclusivas do A Bola Não Para e também aqui do Fred Júnior. Tá legal? Vou ficar muito feliz você se tornando membro do canal. Além disso, vou deixar na descrição também o link para o meu grupo de WhatsApp. Você pode aí participar do meu grupo de WhatsApp para exatamente saber informações antecipadas do que vai ao ar no A Bola Não Para. Beleza? Conto com você. Quem quiser apoiar, patrocinar o A Bola Não Para, está aqui esse e-mail aqui para você também conversar comigo. Agradeço. Vamos para o segundo bloco? Estou esperando você.
A Bola Não Para está de volta para você que acompanha na Live TV, canal 527 da Claro TV em São Paulo, Grande São Paulo, Baixada Santista. Você está no ABC, Grande ABC, canal 526 da Claro. Vivo TV 609, seja bem-vindo à Live TV através do Instagram também, arroba Live TV SP, ou também no YouTube Live TV São Paulo, meu canal no YouTube. Se inscreva lá, não esqueça, se inscreva no canal. No meu canal no YouTube, canal do Fred Júnior. Toda semana eu tenho esse Nery falando de esporte para você. Eu estou aqui com o Walter Júnior, presidente do Referência Futebol Clube, contando a trajetória desse time, desse clube, que agora é SAF, que traz aí a expectativa de revelações de talento, de jogadores, mas até vou perguntar para o Walter isso aí. Walter, é óbvio, a gente falou do funil aí. Claro que a grande parte da molecada que está lá não vai se tornar um jogador top. Pode se tornar um jogador, aquele que você falou, Série D, Série C... Bezinha aí do futebol paulista. Como que você trabalha com isso? Ou seja, é deixado bem claro que o funil, o negócio não é fácil e a importância também de se ter um trabalho para fazer se tornar um cidadão, não só um jogador de futebol? É, a gente tenta explicar bastante, principalmente para as famílias, essa situação. Porque tem família que o cara começa a projetar que vai ganhar milhões, já vai resolver a vida deles. É o normal. O Brasil tem isso, a gente tem a situação do Brasil, ela puxa para isso. Tem muitas famílias que praticamente dependem, ou às vezes simplesmente é o sonho da própria família, do próprio pai. Coloca as fichas todas no garoto. Esquece um pouco o lado educacional. A gente tenta mostrar o cenário. Porque também não é assim, olha, aqui vai todo mundo para a Série D, vai todo mundo... Não, na verdade, hoje em dia, por exemplo, para dar alguns exemplos, a gente tem atleta que saiu do Referência agora que está disputando a Libertadores, aí titular do Atlético Paranaense, por exemplo, com o João Cruz. A gente tem o Cauê Nascimento no Sub-20 do Red Bull, já treinando profissional. Tem o Marcelinho no Cuiabá também, já treinando com o profissional. Então, assim, é algo que realmente funciona, pode acontecer. Claro. Todo mundo está ali com o mesmo sonho, a gente alimenta esse sonho para todos, né? Porque a gente acredita realmente que pode acontecer, mas a realidade ela é outra. Então, a gente não pode ficar no frustrando, sonho, né? Isso. Então, também a nossa função é manter todos informados de que, olha, a gente precisa ter os pés no chão, precisa ter conhecimento, precisa, pelo menos, continuar estudando. Então, hoje a gente tem a gente tem uma parceria muito boa, assim, a nossa grande parceira, que é a ABERJ, a Associação Brasileira de Comunicação Empresarial, que nos ajuda nesse sentido de palestras. Então, hoje a gente tem palestras informativas para que os atletas vejam coisas diferentes, entendam a importância de continuar estudando, de buscar algum foco pós... Se deu certo ou não, saber o que vai fazer. Saber para onde vai. Então, hoje, por exemplo, com o nosso Sub-20, eu mesmo, particularmente, se tenho conversas com os 2004, que é o último ano, esse ano, tipo, e aí, como é que tá? Pô, Valtinho, e aí? Teve alguma proposta para mim? Pô, por enquanto não, só sondagem e tal. E você, como é que tá? Tá estudando? Não, estou estudando. Quer fazer o quê? Ah, estou pensando em fazer uma faculdade. Então, só isso já estimula esses atletas a terem uma segunda opção. Além disso, nós temos uma outra parceira, que é a 2SV. É uma empresa que trabalha com a possibilidade de aquisição de bolsas estudantis nos Estados Unidos. Opa. Então, além do atleta continuar jogando em alto nível, porque nos Estados Unidos, cada vez mais... O futebol está crescendo e está num alto nível, a gente pensa que só vai para lá os ruins daqui. Na verdade, não, porque assim, tem gente saindo de grandes clubes. Eu já trouxe aqui no programa o Fernando Leão, subindo o Emerson Leão, que tem o intercâmbio. E é nível, o cara tem que ser fera, altíssimo. O cara tem que jogar bola. Tem que ter boas notas e saber jogar bola. Tem cara, por exemplo, do Botafogo, do Red Bull, e assim, histórias que falam, não, eu não quero seguir. Tenho a chance de me profissionalizar aqui, mas prefiro ir lá fazer um curso, fazer uma universidade, sair daqui 4, 5 anos profissão. Com uma profissão e, além disso, poder ser draftado para a MLS e tal. Então, assim, realmente é uma opção que, antes vista como lado B, está abrindo o leque para pais e famílias, falando, olha, esse caminho aqui pode ser algo que eu gostaria para o meu filho. Então, é um grãozinho de areia que a gente vai colocando, é uma sementinha que a gente vai colocando e podendo dar essa parcela de contribuição para a sociedade também. Com certeza. E o futebol feminino? Você tem trabalhado também? Porque você falou dos Estados Unidos, o que tem crescido muito lá, o esporte universitário, é o futebol feminino, mais que o masculino. E aqui? Esse ano a gente fez uma parceria também com as Meninas em Campo, que é um projeto sensacional. Elas já atuam há muito tempo, então a gente já tem uma parceria. Mas esse ano a gente formalizou... Elas estão jogando o campeonato sub-17 com a camisa do Referência através dessa parceria. Então, para a federação, referência / Meninas em Campo, elas que estão com o projeto delas à frente. Está funcionando muito bem.
A gente está super feliz com essa parceria. A ideia é, em breve, a gente estar junto mesmo para que seja uma coisa só e seja desde o sub-10, seja o sub-10 subindo igual a gente tem o masculino, a gente consiga fazer esse acompanhamento, né? Legal. E como que funciona o dia-a-dia? Porque você só tem a base, você não tem profissional. Até brinquei no intervalo. Dá uma coçadinha para ter um time profissional ou você não é a intenção de vocês? Olha, eu particularmente, Walter, não tenho esse sonho, essa vontade. Internamente, nas nossas reuniões, esse assunto já surgiu, mas bem assim... Eu acredito que é tanta coisa para fazer na base, Fred, que a gente acaba assim freando mesmo e deixa o profissional, deixa para os outros, porque o investimento é muito maior. Sim. Já existe um investimento grande para manter a operação do sub-10 ao sub-20. Então, você pensa, aluguel de campo, pagamento CLT de todos os colaboradores, todos os funcionários. A treinadora auxiliar, preparador físico de cada categoria. Então, assim, tem todo o material, tem todo o uniforme, tem todas as viagens. Tá. O nosso sub-20 agora nos aprontou uma boa... que é aquele problema bom, porque a gente chegou na terceira fase do Paulista, ninguém esperava. Sim. A gente está na terceira fase, mas aí é isso, a gente vai viajar lá para, sei lá, para o interior, aí a viagem, a acomodação, porque às vezes tem que dormir num hotel, e nosso investidor está feliz, está bancando tudo com alegria, com a felicidade, porque sabe que está desenvolvendo essas pessoas, vamos falar assim, e ao mesmo tempo, como qualquer investidor, tá dando normal, pode vir a dar um resultado, porque cada atleta que a gente... É esse do Atlético Paranaense, é outro no Cuiabá, outro no Cruzeiro, outro no Fluminense. Cada ano que passa, nesses 3 anos, a gente tem feito muitas transferências. E aí como funciona? Ele recebe uma porcentagem, o resto fica para o clube? Exatamente. É uma porcentagem do que pode acontecer. Tá. Né? Então, tudo é uma aposta. É acreditar no bom trabalho nosso e acreditar no bom trabalho do próximo clube. Então, se a gente faz, se o nosso atleta, por exemplo, JP, vou falar aqui do JP, que saiu há 2 anos atrás, ele estava no nosso sub-13, foi para o Fluminense. Hoje ele está no sub-15. A gente acompanha com a família, acompanha o atleta, acompanha as redes sociais. Ele está lá, é um camisa 9, fazedor de gol. Está lá. A gente ganhou dinheiro com ele? Não, ainda não. Qual que é a esperança, qual que é a possibilidade? Nós temos um contrato de parceria feito de clube para clube, onde o Fluminense deixa um percentual dos direitos econômicos do JP, caso ele seja vendido do Fluminense para a Europa ou para outro time qualquer. Tá. Essa quantia tem um percentual para a gente. E... a nossa ideia é disseminar. Então, a gente tem, igual o JP, a gente tem vários em grandes clubes do Brasil. Então, alguma hora vai estourar isso aí. E como funciona? São treinamentos... Onde vocês treinam normalmente? Nós treinamos no CDC Jaguaré. Tá. É um clube da comunidade, né? Então, o CDC é algo bem simples, bem humilde. Inclusive, acredito que a gente está crescendo tanto que está ficando aquém. Pequeno. Está ficando aquém do que a gente... pode proporcionar para os nossos atletas, mas a gente é muito grato a tudo que a gente tem até hoje. Então, é um campo simples com a nossa academia, que a gente montou uma academia, a nossa sala de fisioterapia, a nossa sala de reuniões. Então, é algo bem enxuto, só que atende muito bem. E a gente fica muito feliz por estar conseguindo também desenvolver um bom trabalho com umas condições não tão ótimas como outros clubes. Esse ano nós estamos aplicando por tirar o certificado de clube formador, tá. Que é uma exigência, inclusive, e ajuda muito aos atletas que passaram pela história do referência, de repente não tiveram o contrato de formação ainda, mas com o contrato de formação, qualquer atleta que sair do referência, a gente já tem um percentual chancelado pela FIFA. Né? Tá, isso é muito importante também. E aí, chegou até o sub-20... Acabou não tendo negócio, não saiu para... O que acontece? Porque aí é a parte final, né? Ali, ou vai ou racha, literalmente. Como que é esse trabalho? Porque, claro, tem um fruto muito bom, que é daquele cara que vai para um outro clube, mas existe aquele que não vai. E aí, como vocês trabalham isso? A gente teve algumas experiências no ano passado com o Sub-17, porque... No ano retrasado, perdão. Porque no ano retrasado, nós tínhamos um Sub-17 e não tínhamos um Sub-20. Então, a gente lidou com uns... Na época, acho que era 2005, os atletas, ou 2006, eu acho. A gente lidou com isso, né? Que era... A gente não tem o que fazer. Então, é conversar com os pais, conversar... Tentar encaixar esses atletas em alguns clubes, porque o ideal, e a gente tem isso como meta também, como forma de trabalho, o ideal é... Jogue pelo referência. Sim. A gente dá a vitrine, a gente dá todas as oportunidades. Apareça e que os clubes venham falar...
referência. Aquele canhotinho lá, aquele cara lá. Aquele menino lá é bom, hein? Ah, é bom? Ele pode vir fazer uma avaliação aqui. A gente fala, esse jogador é muito bom, ele não é de avaliação. E a gente está valorizando o nosso ativo legal. Também. Não, então eu quero ele direto. Aí já faz o contrato, ele já vai. Só que para esses atletas, às vezes, que estão estourando a idade, às vezes é isso. É o nosso network, é o nosso, são os nossos contatos falando, ô, Clube X, tem um jogador aqui assim, assado, último ano, você tem um sub-20 aí e tal. Não quer? Aí vale, cada caso é um caso. Aí vale, deixa ele passar um tempo aí, ele é bom, ele vai se desenvolver. É isso, conversando com o atleta, conversando com as famílias. Esse ano vai ser a primeira vez que a gente vai acontecer isso com o sub-20, que é o atual 2004. Só que tem uma chama ainda de esperança, porque a gente está aplicando a federação a ser sede da Copinha no ano que vem. Sim. Então, esses 2004 ainda poderiam jogar a Copinha. Então, teria mais um último gás para eles darem aí esse final de ano e ainda janeiro fazer a Copinha para tentar aparecer de alguma maneira aí para os grandes clubes. E, ao mesmo tempo, para vocês também é importante para que os outros clubes conheçam o trabalho de vocês? Ou seja, não só eles estão aparecendo, mas o referência ao mesmo tempo aparece junto? Muito importante isso aí. A gente vê o respeito que hoje em dia nós já temos quando a gente vai em Cotia, por exemplo, e o São Paulo vem e os funcionários, os treinadores, a coordenação, elogia, e você vê que é algo real. E quando a gente vai no Palmeiras, quando a gente se encontra com o Red Bull e tal, isso é muito legal, muito interessante perceber que nesses 3 anos de filiação, de jogos do Paulista, já mudou bastante. É uma marca registrada do referência, inclusive para treinadores. A gente tem, modéstia à parte, acho que o que a gente tem de melhor é a nossa equipe técnica. Então, a gente está vendo agora, a gente está perdendo treinadores para os grandes clubes. Legal. A gente fica triste. É legal para eles, mas não tão legal para vocês. Não, mas faz parte. Como sim, qualquer trabalho, claro. Alguém que teve uma ascensão na carreira e né, foi chamado para um grande clube para buscar essa ascensão na carreira, a gente fica feliz e tem acontecido isso. E teve alguma resistência, assim, para você entrar? Estou entrando nesse bolo aqui. Tem resistência? Não, eu acho que tem uma resistência natural, mas a gente sempre chegou com muita humildade, a gente sempre chegou querendo aprender. Então, eu sou um cara que sou observador, nunca chego batendo, sabe? Como que faz? Como é que é? Me ajuda aí. O que eu tenho que fazer? Essa fita para marcar o campo do Sub-11, não tenho problema nenhum em perguntar como é que faz, onde comprou. Eu acho que essa situação vai te dando o seu cartão de visita, né? Sim. Pessoal aí do referência parece ser legal, parece. Então, assim, aos poucos a gente vem desenvolvendo esse bom trabalho. Dentro de campo, o que acontecia era a gente jogava, perdia, e aí o adversário vinha com o tapinha nas costas, falando, pô, time bom de vocês, hein, tal, mas no final eles ganharam. Hoje já tá legal porque, assim, caramba, referência dá trabalho, agora a gente já empata, agora a gente já busca uns pontinhos, agora a gente já ganha de um grande, e é uma rivalidade que é sadia, mas sempre com muito respeito. E a gente está na parte final e agradecer, claro, aqui o Walter, mas eu conversei com alguns treinadores, né? Que a base está se perdendo talentos, a gente está perdendo, assim, às vezes o cara chega com fundamentos ruins para o campo, no profissional, precisa arrumar o cara, porque existe muito essa preocupação do cara manter o emprego. Como referência não tem esse detalhe, você trabalha mais os fundamentos do que a parte tática, no sentido assim, eu não preciso ser campeão, senão o treinador vou ter que mandar embora e tal. Isso é diferença? A referência pode fazer isso diferente e pode ser um diferencial de vocês? Isso aí é um eterno dilema, Fred. É muito difícil falar nesse assunto. Seria outro podcast. Seria outro podcast. Por quê? Porque, teoricamente, sim, a gente, logicamente, tem menos pressão do que os grandes clubes. A gente não tem torcida, a gente não tem que mostrar nada para ninguém. Somos poucos. Mas a gente também exige um rendimento, tá. Que a gente acha que é importante, porque o ganhar, igual agora, o nosso sub-20 chegou na terceira fase. Está todo mundo falando bem do referência, sim. Porque nós chegamos na terceira fase, e foi por detalhes. Foi um golzinho que saiu aqui, foi uma bola na trave contra, o adversário que não entrou, e a gente chegou, como o nosso sub-17, que foi ao contrário. Por detalhes, a gente não foi. Então, acho que é importante a gente lapidar, a gente trabalhar essa parte do desenvolvimento pessoal, do desenvolvimento individual do atleta, mas nós também trabalhamos muito a parte tática, muito a parte de vencer, jogar o jogo, como ele deve ser jogado, sem covardia também. Isso também é o nosso lema. Se a gente vai lá em Cotia jogar contra o São Paulo, a gente pelo menos tenta e não quer como premissa, não quer estacionar os ônibus lá atrás e ficar se defendendo de qualquer jeito. Até porque a gente quer mostrar os nossos jogadores, quer mostrar o nosso jeito. Então, às vezes, a gente toma uma goleada, mas tenta jogar, tenta fazer aquele atleta aparecer. Então, é uma dificuldade que eu acho que qualquer clube que
que aparecer, vai ter, que é o competir e o formar. Eu acho que a gente tem que buscar uma aproximação disso aí. É, não dá só para competir de qualquer maneira e usar a qualquer custo, e também não dá para ficar, vamos só formar aqui e vamos perder todos os jogos, que não tem problema. É chegar num equilíbrio aí. Legal. Nós conversamos com o Walter Júnior, presidente do Referência Futebol Clube. Obrigado, viu, Walter, por estar aqui com a gente. Sucesso para você. Eu que agradeço, Fred. Obrigado pelo convite aí. E sigam aí o Referência nas redes sociais. Opa, pra gente... arroba? É, Referência_FC. Referência_FC, tá legal. Muito obrigado a todos mais uma vez. Falamos aí de futebol no Bolão. Para que volta semana que vem, sempre com um convidado inédito falando de esporte para você. Até lá!